bem-vindo ao Frames Residence, um projeto pioneiro e inovador. Localizado no Pontal, um lugar de natureza exuberante, cercado pelas melhores praias cariocas, montanhas, florestas e com toda a infraestrutura que o Recreio dos Bandeirantes oferece, a Calper traz para você um empreendimento que irá promover o surgimento de um novo bairro residencial, construindo novos conceitos urbanísticos e um estilo de vida diferenciado. O Frames Residence vai dar início à transformação desta área num lugar magnífico, com toda a comodidade, conforto e facilidade que você merece e procura. Sempre buscando surpreender seus clientes, a Calper dedicou-se a estudar cada detalhe da arquitetura. Inspirado no conceito do design que utiliza grandes molduras para compor uma estética diferenciada e autêntica, surgiu o Frames. O desenho harmônico das fachadas cria um mosaico tridimensional que oferece de cada ângulo visto uma perspectiva diferente. Cada prédio torna-se exclusivo. Emoldurada por 9 edifícios, a área de lazer atende a todos os gostos, hobbies e idades e oferece a você uma oportunidade única de celebrar e viver a vida. No Frames Residence, a qualidade de vida é o que mais importa. Por isso, a melhor academia do Rio de Janeiro, a Companhia Atlética, também irá fazer parte do seu condomínio e da sua vida. Com uma decoração rica em detalhes, os espaços do Frames foram pensados e planejados para o conforto de sua família. Apartamentos de 3 e 2 quartos e coberturas de diferentes tamanhos e layouts compõem um condomínio completo que atende a diferentes estilos e necessidades. É só escolher. O Frames também irá oferecer segurança 24 horas e uma infraestrutura de lojas e serviços para sua melhor conveniência e praticidade. Sustentabilidade é um item importante para a Calper. Por isso, soluções para reduzir o impacto sobre o meio ambiente estarão presentes no Frames. Design, natureza, elegância e diversão em um só lugar. Desfrute aqui os seus melhores momentos.